Mitte Yves Klose, mitte Donio, artista di Deutsche Atelier Ceramics, mitte Traco, stambi su souvenir na di keramik, entrega na souvenir shop. Nostra Traco è clay liquido, nostra base di molde, anto ora è basta di chi, nostra scorriebe, sa che piace molde il seguente dia, e ora è sali un prodotto crudo. Okay, è liquido, sì, anto despesco che abbiamo mescle, tutti pita a sale fo, nostra baiena è molde. Nossa rainha é para mim fácil de trabalho. Essa aqui tem de duas fases. Bom, essa vai limpia e molde. Quita tudo e pipita não que tinha aqui. Ele vai dizer assim, liso, liso, back. Limpia, limpia, limpia. Prepara bom também. Nossa limpia a boa. Assim aqui nossa freguê. Vai que dá para bom sem trabalho. Después con la pintura arriba y crudo, no está quimé. Ahora cabe quima, 8 horas está quimé, va a decir, son 1100 grados. Está saqué, está aquí. Y ahora está duro, anto, está bonita, voy a mirar todo el producto. Y ahora no está, va a poner glasur, va a decir. Y glasur está tapatura y pintura. Lo voy a pisar esta la, pero está saqué, está así, bonita. Me se junte tres vías, y de para dentro también. Anto, esta bolla va al forno.